E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui na Solar TV e hoje nós vamos falar de uma novidade aqui. Para quem não conhece a Mari, primeiro vou dar as boas-vindas para ela. Tudo bem, Mari? De joia. Prazer falar com você, Ricardo. Prazer é meu, a gente já conversou em outros vídeos, né? A Mari lá da Icore, engenheira, ela vai falar um pouquinho, vai se apresentar um pouquinho aqui na Solar TV, mas hoje a gente vai trazer uma novidade aqui que a Mari vai contar pra gente em primeira mão aqui. Então, primeiramente, Mari, seja bem-vinda, fala um pouquinho sobre você e fala um pouquinho hoje essa nova fase na sua vida que você tá chegando e conquistando aqui no Brasil. Como você mesmo falou, a maioria das pessoas me conhece como a Mari, do suporte técnico da Icore. Sou engenheira eletricista, me formei em 2016, comecei na Icore em 2019, já na parte técnica, passando por todas as etapas, e em 2019 tive um contato muito próximo com o time da AP Systems, né? Então o relacionamento ele nasceu a partir dessa oportunidade que eu tive na Icore, e agora a AP Systems abriu uma vaga para representante da marca aqui no Brasil, e eu estou assumindo esse novo posto. Então com um carinho enorme, né, pela marca, que eu aceitei esse desafio. Tenho certeza que trará uma grande oportunidade de crescimento e expansão para a marca aqui no Brasil. E agora estou aqui assumindo essa grande oportunidade. Que legal, Mari. A gente sabe que o mercado brasileiro para a Persistem é um mercado muito importante e é um mercado que tem se destacado em outras regiões e outros mercados que a Persistem atua. E com isso, é muito legal saber que você hoje, com a sua bagagem que você traz aí da Icore, essa boa engenharia, esse bom resultado que a Icore tem colhido nos anos, né, até se tornar hoje a principal distribuidora de tecnologia MLPE no mercado, ela defendeu essa bandeira e hoje ela está colhendo esses frutos. Você surfou essa onda e começou com a Icore, conhecendo, como você bem diz, né, conhecendo, fazendo um relacionamento com a Persistem, e hoje a Persistem é uma das principais empresas mundiais que ganhou destaque pela sua qualidade em produtos, por produtos que estão fazendo a diferença nos telhados, nos projetos. E aí eu queria que você falasse assim, hoje, o que fará a diferença hoje a Persistem ampliando o seu leque aqui no Brasil, tendo você à frente da Persistem? Para quem está assistindo hoje, vai tomar uma decisão de comprar um gerador solar fotovoltaico, aquele consumidor que dá um Google, procura a Persistem, gosta da marca, né? Ontem mesmo eu conversei, eu falei, fiz uma entrevista ontem com uma pessoa que é um perito, e ele falou dos números de problemas que estão surgindo em sistemas fotovoltaicos mal instalados. Ele falou assim, isso é o hoje, né? Telhado que quebra, isso, processos nessa fase. Mas ele já está falando assim, já está mapeado processos que vão chegar na fase de equipamentos. Fabricantes que somem, que descontinuaram o seu trabalho no Brasil, ou pior, produtos que não são de excelência e que vão ter a sua vida útil na metade do caminho, precoce, ele vai dar problema. Então, a gente sabe que isso é muito importante quando a gente vê o histórico da marca. A gente fala muito bem isso para o consumidor final. E como a Persistem tem ganhado território com qualidade, sem comprometer o que ela quer entregar. Eu queria que você, vendo agora por dentro da Persistem, o que você tem para falar para o consumidor final, para aquele integrador que já compra um outro sistema ou que está namorando MLPE, o que você tem a falar sobre isso? A Persistence é uma marca que está no mercado desde 2009, né? Entre 2009 e 2010, ela se lançou no mercado fotovoltaico e sempre prezando pela inovação, mas com qualidade e segurança. Então, os produtos da Persistence passam por ensaios e testes rigorosos para que a gente garanta a qualidade e a estimativa de vida, né, do sistema como um todo é de 25, 30 anos. E os produtos da Persistence, além da gente ter essa certeza pelos ensaios realizados, a Persistence também tem uma garantia, né, se você consegue estender a garantia aqui no Brasil, até 25 anos. Então, para você ter essa tranquilidade que a Persistence confia na qualidade dos seus produtos, que é uma marca que vai estar presente, está ali para
garantir, né, esse tempo de vida útil, esse tempo de produto, da qualidade do produto. Então, esse é um dos principais pontos. E agora, com essa oportunidade, com essa mudança, né, na estratégia da P-Systems, é trazer proximidade com a Ecore, como você mesmo pontuou, vem desempenhando esse papel de aproximar a marca consumidores brasileiros desde 2014. Então, é uma empresa que está no Brasil há quase 9 anos e sempre com a parceria da Ecore, com um time técnico muito bem treinado, um time que recebeu o treinamento do time de engenharia da fábrica. Então, para trazer essa proximidade, agora eu assumo essa responsabilidade de ir a campo, né? Conversar com esses integradores, conversar com o mercado para que a gente traga melhorias, tanto para os serviços como para os produtos. A AP System, juntamente com a Ecore, sempre pensando na evolução e maturidade do nosso mercado, sempre trabalhou com o desenvolvimento dos produtos e agora tendo esse porta-voz, a gente vai conseguir melhorar ainda mais essa ponte, esse relacionamento comigo dentro da fábrica, trabalhando com os times, para que a gente traga essas melhorias para o nosso mercado. Então, a P-System sempre investiu em qualidade e segurança, e agora o objetivo é fazer esse investimento nessa proximidade, né, em ter essa representante. Quais são os maiores desafios que você enxerga hoje, assim, que você, trazendo todos esses benefícios para o consumidor final, tendo o fabricante na ponta ali, conversando, dialogando, resolvendo rapidamente problemas, né? Então, isso é muito valioso, essa coleta de dados, coleta de informação junto a quem está no dia a dia instalando o AP System. Porque só assim a gente desenvolve produtos novos, melhora o que já tem, né? E faz com que sempre a empresa vá para frente. Então, eu queria que você falasse um pouquinho assim, se fosse resumir os desafios que você tem pela frente. Como você mesmo pontuou, nós temos novos entrantes no mercado. A gente precisa reforçar a qualidade dos produtos. Então, o mercado ainda tende a comprar preço, né? Então, as pessoas buscam pelo menor preço, mas não entendem o valor do produto, não entendem o valor do investimento que é um sistema fotovoltaico. Então, acho que o grande papel de um representante aqui no Brasil é a gente reforçar esses pontos, as questões de segurança, o investimento que esse cliente está fazendo precisa levar em consideração a longevidade dessa marca. Quem é essa marca? Em quem você está investindo? Então, é trabalhar juntamente com as revendas, com os nossos integradores, para que eles consigam traduzir toda esse conteúdo técnico, né, para quem é leigo. Eu acho que esse é um grande desafio. Pegar toda a qualidade técnica e traduzir para aquele cliente que é um investidor, que é leigo, e que ele consiga entender os diferenciais, que ele consiga entender aonde ele está investindo o seu dinheiro. Então, acho que esse é o principal desafio que a gente vai ter aqui no Brasil. E também, sempre, eu tenho certeza, conversando com todas as regiões, a gente vai deparar com alguns outros desafios com relação a clima, com relação à qualidade de rede. Então, pegando todo esse feedback, eu acho que eu espero muito que no começo do ano que vem, a gente tenha esse tipo de feedback para que a gente consiga entender quais são as necessidades e aprimorar, trazer inovações para essas regiões. Parabéns. Bom, eu sou seu fã e tem muitas pessoas que são fãs também que você influencia. Então, hoje, a gente poderia dizer, você conquistou uma carreira, uma ascensão na sua carreira. Agora, uma pergunta para Mari como pessoa, né? Olha, em um espaço de tempo tão curto, quantas coisas você já conquistou, né, na sua vida profissional? Isso é muito legal. Você influencia mais mulheres a trabalhar no setor elétrico. Isso é muito legal. Eu vejo algumas postagens que a gente vê como isso é extremamente positivo. Você traz um conhecimento maravilhoso assim para o mercado. Então você tem uma história muito bacana para contar e para influenciar positivamente as pessoas. Então, em primeiro lugar, parabéns, que eu queria te dar os parabéns e continue assim, né? Que agora nessa nova expansão aí, a sua nova expansão de carreira, que seja muito, muito, ainda mais na sua vida.
Não, obrigada, fiquei até emocionada com todo esse feedback. É realmente muito importante, né, ter esse contato com o mercado, saber que a gente teve uma contribuição, por mínima que seja, na contribuição na vida profissional de alguém. É muito importante, é muito relevante. Eu tenho alguns ídolos, né, dentro do mercado. Eu tive uma sorte imensa de, na minha primeira oportunidade, trabalhar com o Adalberto Botezelli, que eu aqui da parte técnica, com o Leandro Martins, que, nossa, são, assim, fenomenais, em compartilhar informação, compartilhar conhecimento. Então, a minha base, ela se estabeleceu aqui dentro da Ecore. E o ambiente que se criou aqui dentro, né, é um ambiente que permite com que a gente cresça. Então, todos os diretores, todos os colaboradores, entendem que aqui é um ambiente para que você cresça. Então, isso é o que eu espero levar para o mercado, que as possibilidades, elas existem, as oportunidades, elas existem, e que a gente precisa, sim, agarrar. As mulheres dentro da energia, tive a grande honra de participar do congresso e ver quantas mulheres, né, estão participando, e contribuindo significativamente para a melhoria do mercado, e às vezes não tem a luz necessária. Então, essa é uma grande oportunidade. Falar com você aqui é uma grande oportunidade para a gente reforçar esses pontos. Então, muito obrigada por tudo. Que legal, Mari. Então, assim, realmente, assim, a Ecore é um exemplo de empresa, né? É ambiente saudável para se crescer. Eu falo que a Ecore, ela é uma empresa do bem, porque a sua equipe, a formação, os sócios, todo mundo são pessoas que têm um coração que quer o bem do próximo. Eu percebo isso. Dos colaboradores, dos seus parceiros externos. Então, é um crescimento saudável, a gente percebe isso. Então, é um exemplo para se replicar. Então, desde a parte de treinamento, a parte de preocupação com o que está vendendo, né? Defender produtos que realmente estão fazendo a diferença no mercado e que não vão trazer dor de cabeça. Se você tivesse que dar um recado hoje para o consumidor final que vai, comprar um gerador solar fotovoltaico, que recado você daria? Olha, o recado principal é analisem, busquem informações sobre a qualidade dos produtos, sobre a qualidade do fornecedor, porque é um investimento, você vai virar um empresário do seu sistema, então você precisa ter essa segurança e tranquilidade para que esse investimento não se torne uma dor de cabeça. Então faça essa busca de forma consciente, procure entender o mínimo ali da tecnologia e cobre esses parceiros, seja revenda ou distribuidor, para que eles forneçam esse tipo de materiais e informações. Então, o meu conselho principal é busquem conhecimento. Isso faz toda a diferença, Mari. Quando a gente vê que o cliente ele chega até o integrador já com uma bagagem, fala assim: ah, eu já pesquisei, eu já quero tomar essa decisão por conta da escolha disso, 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 porque eu tenho bagagem para poder pedir isso. Isso faz toda a diferença em qualquer mercado, né? Hoje a gente sabe que o nosso mercado é muito novo, é um mercado que todo mundo acha que é tudo igual. E a tecnologia não é tudo igual, existe diferença em tecnologia e existe a diferença que vai perpetuar no seu investimento, na sua vida, no seu conforto. Quando a gente faz uma escolha errada, a gente tem que absorver esse erro e esse erro custa dinheiro. Então a gente não quer isso para ninguém, a gente quer que as pessoas sejam assertivas e fotovoltaico é isso, você tem que ser assertivo na primeira, senão depois você não tem como ficar reparando ou adequando o sistema. Então fica a dica aqui da Mari, né, Mari? E sempre será bem-vinda aqui para a gente trazer mais informações ao longo do ano, falar de AppSystem, falar da ampliação da AppSystem, tá? E é isso aí, pessoal. Se você gostou desse vídeo, se inscrevam no nosso canal, curtam esse vídeo, fique ligado lá na nossa página solar.tv.br, no nosso canal do YouTube e nosso aplicativo e nosso player 24 horas, que lá você vai encontrar tudo sobre programação, sobre AppSystem, sobre Core. E é isso aí. Mari, muito bem, muito obrigado. Nos falamos no próximo vídeo. Obrigada. Tchau, tchau.